Oi, gente. Bom, hoje o vídeo de hoje é sobre câmbio. Câmbio. Para você que nunca trocou reais para dólar, para euro, assim como eu nunca tinha feito, foi a primeira vez hoje. Vou te falar o que eu fiz, tá? Porque para mim sempre quem fazia era o meu pai e eu não sabia direito como é que fazia. Eu decidi hoje entender um pouquinho mais sobre trocar e levar euros em moeda mesmo. Para a Alemanha. Seguinte, juntava com 5 mil reais para trocar em euro. E aí? O que que eu faço? Né? 5 mil reais. Enfim, sabe que existem casas de câmbio, né? Aí você vai ter que pesquisar quais são os preços do euro, no caso, que é o euro que eu quero trocar, no dia. E naquele horário, na determinada casa de câmbio. Aí você sai ligando para várias casas de câmbio aqui, ó. Foi o que eu fiz. Foi a minha ideia. Então, tem vários tipos. Eu olhei na internet, no Google, você descobre na sua cidade quais casas de câmbio que existem. E você vai ligando e vai vendo. Eles cobram uma taxa em cima, da cotação do euro hoje. Eu olhei, hoje o euro está. Hoje, dia 20 de janeiro de 2014, dia do farmacêutico, meu dia. Obrigada. Bom, está 3,16. Então, para 1 euro, comprar 1 euro, você precisa de R$ 3,16. Partindo de que a loja do câmbio lá precisa pegar o lucro dela, então vai ser mais que 3,16 quando você trocar o dinheiro. Então, eu liguei para várias casas de câmbio. Vou dar alguns exemplos, tá? Aqui em Belo Horizonte, liguei para Confidence Câmbio, para Cotação, para Piquione e liguei para algumas agências de viagem, que eles também têm convênio com agências de casa, com casa de câmbio, tá? No final, eu comprei numa agência de viagem, numa casa de câmbio chamada Grupo Didier Larry, que estava me vendendo 1 euro por 3,34, com o IOF já incluído. O IOF é o governo, é o imposto que a gente paga para o governo de 0,38% quando você troca moeda, tá? Então, 3,34 incluindo o IOF. Em outras casas de câmbio estava 3,39 mais 0,38 do IOF. E teve numa mais cara que estava 3,42, já incluindo o IOF, tá? Então eu acabei comprando nessa de 3,34, que já incluía 0,38% de IOF. Bom, você liga e fala que você quer saber o câmbio do dia que você quer trocar reais em euro. Eles vão te perguntar quantos reais? Aí você fala 5 mil. Aí eles vão te falar: não, hoje está 3,34, incluindo ou não, depende do que ela falar, o IOF, que é 0,38%. No caso, aí você também pede para eles já converterem, para você já saber, tá? Então, esses 5 mil reais que eu tinha seria 1.497 euros. Você dá um bolo enorme e recebe menos da metade. Bom, foi a casa, melhor casa de câmbio que eu encontrei. Isso também depende do dia. Tem casa de câmbio que já tem a fama de ser mais cara, mas às vezes é lá do lado da sua casa, na esquina, você quer comprar lá e a diferença é de 30 euros, você não liga, pai, compra, tá? Então depende também de onde você mora, o quanto você quer economizar. Se você realmente vai querer trocar esses 5 mil, vai querer trocar menos, o que que você vai fazer? O negócio é que também existe o VTM, que é o Visa Travel Money, que é o cartão que você leva o dinheiro dentro do cartão. Ele não é cartão de crédito, ele é um cartão de débito para você usar em outros países, tá? Só que esse cartão de débito, ano passado, em 2013, era a mesma taxa de imposto que trocar por moeda, ou seja, 0,38%. Mas agora em 2014 aumentou para 6,38%. Muito!
porcentos em cima, sei lá, 200 de mil, um aumento de 1000%. Pois é. Então, de maneira mais prática, antes você tinha 10 mil reais e você queria comprar euros, né? E colocar no seu cartãozinho. Então, desses 10 mil reais, você pagava 38 reais de imposto. Hoje em dia, você tem esses 10 mil euros, se você quer colocar no VTM, você vai ter que pagar 638 reais. Muito mais caro, tá? Simplesmente 600 reais a mais do que no ano passado, só de imposto, tá? Uma coisa que você vai ter que fazer um VTM, se você quiser sair com mais de 10 mil reais do país. Não vá colocar mais de 10 mil reais na sua cueca, tá? É contra a lei, tá? Então, se você levar mais de... Se você quiser economizar e não quiser pagar esse IOF de 6,38, não quiser ter esse VTM, você leva em dinheiro, mas você não pode levar mais de 10 mil reais, tá? Eu acho mais seguro você fazer o VTM. Vai ter que pagar? Vai. Essa taxa é a mesma taxa que se paga em um cartão de crédito. Ou você leva em dinheiro menos de 10 mil. Leva em dinheiro menos de 10 mil. Tá? E leve um cartão de crédito, caso você precise de mais dinheiro, pagar outras coisas. Se você quiser estar bem seguro, leve dinheiro, leve o VTM, leve o cartão de crédito. Tá? Eu não tenho cartão de crédito, tá? Mas eu tenho meu noivo, que quando eu preciso comprar online, eu dou o dinheiro pra ele e eu uso o número do cartão de crédito dele pra comprar online. Mas se você não tem alguém pra te ajudar a fazer isso, acho melhor você fazer um cartão de crédito antes de viajar pro exterior, tá? Eu sempre tive. Eu não tenho mais, porque eu não achei mais necessário eu ter, tá? Então achei, ele já tem o dele, a gente tá junto, eu tenho dinheiro, eu pago, tá? Ai, telefone. Alô? Bom, gente, no telefone acabei de receber uma ligação de uma corretora, que na hora que eu liguei ela não podia, ela me retornou. Gostaria de explicar pra vocês também que você faz um cadastro, tá? Você não simplesmente troca, assim, no buraco negro, não, tá? Você tem cadastro, tem o nome, nome do seu pai, data de nascimento, endereço, telefone, CPF, tudo, tá? E eles te dão um recibo depois. Vou mostrar o recibo aqui, ó. Ó, meu recibo, assinatura, beleza. E você leva isso com você. Porque eles têm que saber de onde você tirou esse dinheiro, tá? Tá levando dinheiro vivo, tem que saber, ó. Eu troquei, era em reais, em euro, troquei aqui, ó. Total, valor total, 5.010 euros. Troquei e a taxa cambial estava 3,32,7, aí deu 1.500 euros, tá? É. IOF 18,97, valor em moeda nacional 4.991. Para dar exatamente 1.500 euros, eu dei 5.010. Tá? Não foi só 5 mil reais, foi 5.010 para arredondar para 1.500. Tá aqui, assinei minha cópia certinho, viajo com isso, tá? Tem casa de câmbio que também trabalha e agência de viagens. Normalmente a agência de viagem trabalha com uma casa de câmbio, tá? Eles fazem esse acordo. Então você olha também a agência de viagem, talvez eles troquem também e pode ser mais barato. Então você vai pesquisando. E lembre-se que, às vezes, o que você perguntou na parte da manhã já está diferente na parte da tarde, porque o câmbio vai mudando, né, ao longo do dia. Mas eu liguei de manhã e ela fez o mesmo preço. Eu liguei depois do almoço e ainda estava o mesmo preço. Ou ela faria o mesmo preço, você conversa, gente, porque eles cobrem o preço de outras casas de câmbio, tá? Você fala, ah, não, essa outra casa de câmbio estava mais barato, você faz por esse preço, entendeu? Você pesquisa direitinho, tá? Esse serviço aqui dessa menina que acabou de me ligar, só que agora eu já comprei, ela entrega em casa o dinheiro, tá? Você tem que fazer o registro, acho que tem que ir lá fazer o registro e tal, mostrar, porque eles tiram xerox da sua carteira de identidade ou da sua carteira de motorista,
do seu documento, tá? E fica lá, o xerox. Então, eles precisam que você vá lá e deixe tudo, beleza? E daí, depois que tá tudo registrado, eles fazem a troca do dinheiro, tá? Eu levei o dinheiro lá, os 5 mil, da seguinte forma. Tá. Aqui, ó. Achei a forma mais... Aí você ajeita aqui, ó. Claro que eu fui de carro, né, gente? Pegar um ônibus com 5 mil reais, não. Ninguém vê. Isso aqui é só com o meu documento. Aí eu voltei com... Até comi uma batata frita aqui, ó. Comi um bombom. E voltei. Fui com as minhas anotaçõezinhas aqui, ó. Endereço, telefone certinho da agência que eu ia trocar. E peguei até essa propaganda aqui da casa de câmbio que eu troquei. Casa de câmbio, grupo Didier Larry. Eles trabalham com muita agência de viagem. E foi o melhor preço mesmo, tá? Daí, troquei, peguei, os euros estão aqui na minha barriga. Mas eles também têm um serviço de entrega em casa. Algumas casas de câmbio, tá? Bom, é mais ou menos isso. Lembrando de novo, se você quiser sair com mais de 10 mil reais, você tem que colocar no seu VTM. Coloca 10 mil reais no seu VTM, você vai ter que pagar R$638 de imposto. Isso. E aí você leva um dinheirinho também, né? Aí você troca numa casa de câmbio, liga, vê quanto é que tá, faz essas coisas aí que eu fiz agora. Pra quem tava burro sobre isso, que nem eu. Eu acordei com essa vontade de saber como é que se troca, como é que as coisas, o imposto, blá blá blá, e ligar. É simples, gente, muito simples, né? É que nem você pesquisar um vestido, né? Então tá. Beijo. Preciso falar que o Banco do Brasil também troca, tá? Não sei como é que é, se você tem que... eu tentei ligar pra lá, mas ninguém atendia. Então eu resolvi ir numa agência de viagem mesmo, que estava o mais barato de todos que eu tinha ligado. Mas o Banco do Brasil também troca. Vantagem, se for muito dinheiro, às vezes ele tira direto da sua conta corrente e troca, você não precisa pegar o dinheiro vivo. Então, você procure direitinho, tá? Se informe. O que eu posso te falar de algumas que eu pesquisei foi esse grupo Didier Larry, a Confidence Câmbio, a Pitione, a Cotação e o Banco do Brasil. Banco do Brasil não me atendeu, mas é também é uma opção, tá? É isso, gente. Comparação aqui que eu fiz quando eu perguntei numa casa de câmbio, que tem VTM também, que é o Visa Travel Money, né? Se eu pegasse 5 mil e trocar em dinheiro, com uma taxa de câmbio de 3,39 mais um IOF de 0,38, eu teria no final 1.470 euros. Daí, se eu quiser pegar esses 5 mil reais e colocar no VTM, que é o cartão de débito que você usa no exterior, como a cotação dele é 3,36 mais 3,68 de IOF. No final, eu teria 1.393, tá? Ou seja, se eu pegar em dinheiro, eu tenho 1.470. Se eu colocar no cartão, eu tenho 1.393. Então, esse dinheiro que você colocou na conta no exterior tem que aparecer no imposto de renda, tá? Quando você usa VTM, não precisa colocar no imposto de renda. Agora, se você transferir do seu banco para um banco no exterior, tem que aparecer no imposto de renda, tá? Então, é outra coisa. Não tem como você escapar, gente. Se quiser levar mais de 10 mil reais, tem que levar o VTM. Ou você faz uma transferência para um banco no exterior e coloca no imposto de renda que você fez isso. E se for até 10 mil, você pode levar em dinheiro. E, em todo caso, seria melhor você levar um cartão de crédito, né? Vai que acontece alguma coisa, você tem que pagar online alguma coisa, e só aceita com cartão de crédito, e vai lá alguma coisa mais cara, você quer pagar em parcela, blá, blá, blá. Então,
né? É isso, gente. Beijinhos. Esse é o quinto beijo já que eu mando, né? Bom, essa aqui é a nota de 100 reais. Agora eu vou comparar. Pra você que nunca viu uma nota de 100 euros. Tará! Que notão, né? Essa é a comparação, ó. Ela é mais curtinha. E é mais alta. Agora tá fazendo isso no Brasil também, que a nota cresce quando o valor dela é maior. Na Europa já tem há bastante tempo isso. Então a 100 já é bem grandona. A de 5 é pequenininha, tadinha, de 5 euros. A de 200 euros é um... Nossa Senhora! É, comparação, não, essa aqui é a nota antiga. Nota antiga era sempre o mesmo tamanho, né? Agora você tá tocando pela nota... Essa é a nota nova, que é real, tá? Nota de 100 nova, a nota de 50 velha. Antigamente todas as notas eram desse tamanho e agora elas estão fazendo, seguindo o jogo do euro, né? Que quando o valor da nota cresce, a nota também cresce. Então é isso, gente.